E aí pessoal, tudo bem? Hoje então é um dia bem especial para mim. Hoje é terça-feira, dia 20 de agosto. Ontem, dia 19, eu completei 40 anos de idade. Então é feliz aniversário! Muito obrigado. Oi. Acabei de entrar nos ENTA, agora para sair do ENTA só quando eu completar 100 anos, se é que eu vou chegar lá, né? 40, 50, 60, 70, 80, 90. Por isso tanto entra, né? Vamos lá. Então, problemas de lógica. E a gente fez da última vez. A gente pulou, né? Bibliotecas favoritas. Porque não, não tem solução esse jogo aqui do jeito que eles fizeram. Não, não consegue chegar numa solução. Matamos aqui o, o talento do Rottweiler Que se eu não me, eu não me engano era. Surfar. É, não lembro, enfim. E agora nós vamos para cachorros para adoção. Cinco cachorros estão sendo adotados por cinco homens em uma feira de adoção. Qual cachorro cada, cada um deles está adotando? Vamos lá. É, entrando aqui no desafio, já quero chegar pedindo já aqui para vocês. Deixa eu só ajustar a tela aqui para aparecer todas todas as dicas aqui direitinho para vocês. Um pouquinho, só mais aqui, eu toque e bate forte aqui, viu gente? fala sério. Isso aí. É... Pô, Já que foi meu aniversário, então já deixa aí o seu, a sua curtida no vídeo como presente de aniversário para mim, que eu vou adorar. Já deixa aí a sua curtida, já se inscreve no canal se não é inscrito, já ativa o sininho para vocês não perderem nenhuma notificação dos próximos vídeos. A gente tem esse, esse, esse problema de lógica aqui toda terça-feira. E a gente tem Sudoku toda quarta-feira. Então amanhã temos mais um joguinho de Sudoku. Beleza? Agradeço muito as felicitações de 40 anos de idade. Vamos que vamos. Cinco homens estão lado a lado em uma feira de adoção. Cada um deles está adotando um cachorro de determinada raça. Siga as dicas para descobrir as características dos homens que estão adotando e de seus novos amigos de quatro patas. Ali, três cabecinhas, é um desafio, é um problema de nível médio. Temos aqui casinhas para cinco homens, camiseta, nome, cachorro, raça, profissão e hobby. Camisetas azul, branca, preta, verde e vermelha. Nome, Bruno, Diego, Henrique, Kevin e Rogério. Cachorro, Babalu, Pipoca, Rex, Simba e Toby. Raça, Beagle, Chihuahua, Dashend, Poodle e Rottweiler. Olha oh, aqui de novo. Profissão, ator, designer, garçom, enfermeiro e pintor. E de hobby, acampar, cozinhar, desenhar, ler e pescar. Não sei acampar, não sei cozinhar, não sei desenhar, não sei pescar. Gosto muito, muito, muito de ler. Inclusive eu tenho uma conta lá no Scoob. Scoob é, é a rede social para os leitores. Então dá uma chegada lá. Vamos ler. O Rottweiler está sendo adotado pelo homem da primeira posição. Então aqui na primeira posição já temos... Cadê? O Hotweiler. Muito bem, gosto assim. O garçom está ao lado do homem que gosta de desenhar. Em uma das pontas está o homem que gosta de ler. Então aqui a gente põe aqui que ele gosta. Cadê? Que ele gosta de ler. Se não for aqui, a gente muda. Ah lá, ó. já não é, tá vendo? O homem de verde está em algum lugar entre quem está adotando Rex e quem gosta de ler. Então aqui a gente já sabe que ler é nessa ponta daqui. Muito bem. O homem de camiseta vermelha está exatamente à esquerda de quem está adotando Dashand. É, o Dashand é aquele cachorrinho Cofap, sabe? Cofap paga nós. É, não é público, tá, gente? É aquele cachorro salsichinha. O Simba está sendo adotado pelo homem da quarta posição. Então, o Simba é aqui. Não, Simba na quarta posição, a orelha. É, beleza. O pintor está em algum lugar entre o homem de azul e o enfermeiro nessa ordem. Kevin tá adotando o Simba. Então, o Kevin Kevin está adotando Simba. Quem gosta de pescar tá ao lado de quem está adotando Dashund. Então, ah não, o que, que a gente falou do, do Dashund? O homem de camiseta vermelha está à esquerda. Então, ó, o homem de camiseta vermelha está à esquerda do Dash e quem gosta de pescar vai estar à direita. E o Rogério está adotando Poodle. O homem que gosta de cozinhar em algum lugar entre o homem que gosta de acampar e o homem que gosta de pescar, nessa ordem em uma das pontas está o homem que está adotando Beagle como a gente já sabe que nessa ponta tem o Rottweiler, então o Beagle só pode ser o Beagle, gente, é o Snoopy o cachorro Snoopy a marca dele, <laughs> é a marca dele é Beagle, a raça dele a minha cunhada tem um Beagle chamado Max aqui a gente não tem Max, né? Tinha no outro cadê? aqui tem Rex, tinha no outro no, no desafio anterior tinha o Max lá é... O pintor está exatamente à direita de quem está adotando o toby Na quarta posição está o homem que gosta de desenhar. Então aqui, ó, o Kevin é o cara que gosta de desenhar. Muito bem. E o Bruno é ator. Na quinta posição está o cara que está adotando o Babalu, Babalu, Bigo Babalu. Muito bem. O Chihuahua está ao lado do Dashen. A gente não sabe onde está o Chihuahua. Um... O homem de camiseta branca está aqui na quarta posição. Olha, esse daqui tá dando bastante dica direta pra gente O Henrique tá adotando o Pela Pelo que estão falando do toby aqui, do dash Eu tô achando que o Toby tá aqui o Dachshund aqui Vamos ler, depois O Chihuahua tá ao lado do Dachshund Então aqui, ah Então aqui é o Chihuahua Aqui é o Aqui é o Chihuahua Aqui é o, o Dachshund e aqui é o Tobi Henrique está adotando o toby A gente já sabe do Henrique? Não O Homem de Preto que não é do filme, né? Está lá, lado. Nossa, eu estou piadista hoje. Feliz que completei 40, né? Está ao lado do homem que está adotando o Dashend. A gente não sabe. O homem de verde tem algum lugar entre o quem está adotando o Rex e quem gosta de ler. Nessa ordem. O homem de verde. Quem está adotando o Rex. Então, um desses dois aqui é verde, ó. Porque esse daqui pode ser o Rex e esse pode ser o Rex também. Esse daqui já não pode mais ser verde, porque esse daqui é branco. O homem, é, cadê? E o designer está de camiseta verde, tá, Vamos voltar aqui. O garçom está do lado do homem que gosta de desenhar. A gente sabe que, ah, o garçom, olha aqui. Ah, não, mas pode ser tanto esse cara aqui como este cara aqui. Então, tanto faz. Um desses dois é garçom, tá? Vamos lá. O homem de camiseta vermelha à esquerda de quem está adotando o Dash, And. eu tô achando que o Dash está aqui. Ó. Vamos entender, vamos, vamos ver o que, que fala do Dash And aqui. Dash está aqui, uh, Dash está aqui e Dash está aqui. O homem de preto está ao lado de quem está adotando o Dash. Ah, beleza, é isso mesmo. Já, então, então tá fácil aqui. Ó. O homem de camiseta vermelha está exatamente à esquerda de quem está adotando o Dashen. O homem de preto está ao lado de quem está adotando o Dashen. Exatamente ao lado, mas qual lado? Pode ser o lado esquerdo ou direito? Não, não pode ser o lado esquerdo. Porque do lado esquerdo de quem está adotando o Dashen é o cara de camiseta vermelha. Então aqui, camiseta preta, aqui, Dashen. Beleza, muito bom. O Chihuahua tá ao lado do Dashan Só pode ser aqui, porque aqui já tem um Rottweiler. Então aqui é um Chihuahua e aqui é um poodle. Não é um poodle? Opa! Olha só, olha só. Por que aqui seria um pudo? Ah, porque só sobrou o né? Mas o Rogério está adotando um poodle. Hum. Então será que eu inverti? Deixa eu ver se eu inverti, calma aí. Aqui seria então vermelha, aqui seria. Ah, desculpa, entendi, entendi. Aqui seria vermelha, aqui seria preta, aqui seria o Dashen. Né? O Chihuahua está ao lado do Dashen. Este aqui é o Chihuahua porque está ao lado do Dashen. Muito bem. Eu inverti e o Rogério está dando o Aqui é o pudo, e aqui é o Rogério. Muito bem, muito bem, muito bem. Ah, o designer está de, de camiseta verde, então um desses dois caras aqui. O pintor está em algum lugar entre o homem de azul e o enfermeiro? Ó, entre o homem de azul e o enfermeiro. O pintor está em algum lugar, então O garçom está ao lado de quem gosta de desenhar. O garçom ah, pode ser um desses dois aqui também. Calma, calma. Quem gosta de pescar está ao lado de quem está adotando Dashen. Então não é esse cara aqui, porque esse cara gosta de ler. O Dashen está aqui, tá vendo? Então só pode ser aqui o cara que gosta de pescar. Muito bem, porque ele está ao lado, né? É... Vamos ver. Henrique está adotando Toby pode ser ou esse cara aqui ou esse cara aqui o pintor está exatamente à direita ah então ah pode ser também pode pode então o toby pode ser aqui e esse cara aqui pode ser pintor o designer de camiseta verde o homem de camiseta verde está em algum lugar em ah olha aqui ó então matamos o homem de camiseta verde porque só como o homem de camiseta verde está em algum lugar entre um e outro só sobrou esse daqui para ficar entre um e outro de camisetas, né? Aqui, ó, verde. Mas então, aqui só sobrou a camiseta azul para ele, muito bem. Então, o homem de camiseta verde tem tá em algum lugar entre quem está adotando o Rex, que é o Rex aqui, que é o Rottweiler, e quem gosta de ler. Quem gosta de ler está aqui na ponta, então, realmente, o Rogério, que está de camiseta verde, está entre o Rex e o cara que gosta de ler. Então, a... Uh o Henrique está adotando o Toby. então pronto, a, a gente já tem aqui ó, o Rex a, a gente já tem o Rogério e a gente já tem o Babalu a gente sabe que então o Rogério não está adotando o Tob e aqui que falta o nome que poderia ser é, o Henrique, já tem Babalu então só aqui pode ser o Henrique e só aqui pode ser o Tob beleza? Sobrou então, não sobrou nada, né? Não, não sobrou nada, deixa quieto. É, o pintor está exatamente à direita de quem está adotando o top. Então, esse cara aqui é pintor, pintor. O designer está de camiseta verde. Um, o garçom está ao lado de quem gosta de desenhar. Desenhar pintor, a gente não sabe qual dos lados. O homem que gosta de. Ah, aqui ó. O homem que gosta de cozinhar está em algum lugar entre o homem que gosta de acampar e o homem que gosta de pescar. Entre o homem que gosta de acampar e o homem que gosta de pescar só pode ser aqui no meio. Então você, meu amigo, gosta de cozinhar. Você gosta de acampar e matamos todos aqui, ó. Então agora a gente já sabe só isso mesmo. A gente não sabe quem é o Bruno. A gente aqui é o pintor. A gente sabe quem é o pintor. Pintor está em algum lugar entre o homem de azul e o enfermeiro. O pintor está entre o cara de azul e o enfermeiro. Então aqui só pode ser enfermeiro. Muito bem. Ah, então aqui não é o Bruno ah, e aqui não pode ser ator. Então o Bruno tá aqui e o Bruno é ator. Só sobrou para você o garçom. Você é o garçom. Hum, então é, vamos ver aqui o, o que, que falta. Não falta nada, né? Só falta que o Diego completar aqui e só falta. Pipi. Uh, boa! 11 minutos, olha, quase 11 e 11. Numerologia gritando alto aí. Em pouco mais de 10 minutos, esse foi bem mais rápido que o anterior, né? Também com esse monte de, de pista e objetiva, ficou fácil a gente resolver. Bom, então tá resolvido. É... Não foi tão difícil esse daqui, espero que vocês tenham gostado. Deixa aí a sua curtida, deixa o seu comentário. É, se inscreve no canal e ativa o sininho para você receber as notificações dos próximos vídeos série de problemas de lógica do ao toda terça a uma da tarde série de Sudoku toda quarta a uma hora da tarde beleza pessoal espero que vocês tenham uma excelente semana espero vocês aqui na semana que vem abraço